Olá pessoal, eu sou o Spartini e muito bem-vindos ao meu canal. Aqui vão encontrar todo tipo de jogos, seja em direto, guias ou apenas gameplay. Se algo te interessa, subscreve o canal e dá já um like neste vídeo, para o algoritmo do YouTube começar a funcionar como deve ser. Agradeço imenso. E pessoal, 75% das visualizações do meu canal são de pessoas não inscritas. Não custa nada, perdem tipo um segundo ou dois, é subscrever, dar um like e ativar o sininho e siga! Hoje vou-vos mostrar o melhor spot para ganhar Martanand's Glands, ou a pecinha aqui de Shira Ruins, que é bem mais fácil de dizer. Ora, ela anda. E Shira Ruins. Já está. Martanand's Gland. Na realidade, não é só um spot. Eu vou-vos mostrar dois spots. Shira Ruins. Eu tenho o meu cavalo ali, é no outro spot. Shira Ruins é grande. Tem muitos mobs. Mas o drop da peça apenas acontece em 3 mobs: o Leaf Keeper, o Vine Keeper e o Grove Keeper. Todos os outros dão lixo, é bom, mas só estes mobs é que te vão dar a peça. Portanto, é importante que tentes apanhar o maior grupo de mobs deste tipo na zona. E é isso que eu vos vou ensinar. Nós temos aqui duas zonas relativamente boas e muito bem povoadas. Tanto pelo Leaf Keeper, o Vine Keeper ou mesmo o Grove Keeper, há de tudo, que será uma rotação aqui à volta desta árvore e pela zona do rio. Nós vamos fazer aqui uma rotação aqui perto do cavalo e depois vamos fazer outra rotação aqui onde eu estou, que é a rotação da casa, ou podemos chamar de casa ou ruínas, que será à volta aqui do rio, ligeiramente maior, mas que ainda assim tem uma boa densidade de mobs. Portanto, eu vou-vos mostrar. Vocês já viram que eu estou aqui neste lado. Neste edifício tem aqui uns NPCs. Quer dizer, na realidade não são NPCs porque não dá para falar. Acho que não dá para falar com eles, mas não. Ah, dá, olha. Pronto, tem aqui os NPCs. Eu deixo e vou-vos mostrar aqui a rotação que se faz. Eu vou-vos mostrar de forma, digamos, lenta, para poderem ver. Eu mato este parque. Podem vir aqui, pronto, cá está as ruínas que eu falava. Mato este do meio, esqueço aqueles da direita porque vou precisar deles para depois. Venho aqui, mato este e depois aqui tenho que fazer 180 graus, voltar para matar outra vez aqui este grupo. E aquele pack que inicialmente ignorámos, aqui, vamos matar agora. Voltamos à esquerda, damos aqui uma corridinha para a frente. Matamos estes três, depois voltamos e temos aqui mais uns 10, 15 mobs para matar. Sempre a fazer este circuito, matamos este e estamos novamente no início. Espera aí que eu vou ser atacado, então vou deixar mostrar isto. Mas pronto, basicamente o que estamos a fazer é esta rotação aqui à volta do rio. Vimos até cá abaixo, ai dos mobs. Vimos até cá abaixo, depois voltamos aqui outra vez até ao ponto onde eu estou e estamos no início e continuamos. Basicamente aqui o segundo spot e o meu favorito. Eu vou descer aqui uma rampinha, quando chegar cá abaixo ao rio volto para, acho que é mais ali, deixo a rampa até aqui, volto pelo rio, mato uma carrada de mobs, mato uma carrada de mobs ao lado, depois volto outra vez para cima e vem para o spot onde está o cavalo. Esta também é relativamente fácil de fazer. Pronto, aqui eu matei 2 mobs que estavam ali atrás, não é? E vou continuar aqui, sempre a descer, sempre a andar. Mato este pack, viro à esquerda. Mato este aqui, eles estão ligeiramente mais afastados. Aqui são os Leaf Keepers, mais pequeninos. Mato este. Mato este. Pronto, aqui temos um pack mais afastado. Venho aqui, mato estes três que estão aqui parados, volto, mato outra vez estes três, mato este pack, depois venho aqui para cima, aqui tem bastantes, aqui são para aí uns 10, mato estes todos, estou aqui, às vezes chamo aqueles ali também, porque isto é só dar um 10 e depois voltar para trás, então acabo por ir matar também aqueles, ou acabava por ir matar também aqueles, volto, mato este pack e estou outra vez no início. O spawn, como já podem ver, já estão aqui os outros dois. Eles têm um spawn muito rápido, portanto, mesmo que andem sempre a correr de um lado para o outro,
vão acabar por ter sempre os maus disponíveis. Claro que o objetivo aqui também não é andarem muito rápido. Convém apanharem todo o loot para tentarem reduzir ao máximo o tempo que aqui vão estar. Pode acontecer vocês estarem a fazer isto demasiado rápido e não apanharem, não terem a capacidade de apanhar o drop todo. E eu tenho 3 pets todos tier 4. Mesmo que eu ande com eles em Agile, eles acabam por deixar lixo para trás. Em certos spots, este spot tem muitos mobs, eles acabam por deixar algum para trás, portanto é conveniente que não andem a correr. Matem os packs com calma, tentem usar o máximo de percentagem que consigam pôr em item drop, porque isto pode ser demoroso. Há pessoal que faz aqui 30 horas, 40 horas e pode demorar muito. Espero que não seja o vosso caso. Agora, aprendendo aqui, que estes são sem dúvida os dois melhores spots, e que a zona das ruínas terá uma densidade maior, é também se calhar mais competitiva, é capaz de haver mais gente aqui a vir chatear. Este cantinho aqui ninguém me chateia. Eu tive aqui o tempo 13, 14, 15 horas, já não me lembro certo, e tive aqui tranquilo, mesmo site mesmo do servidor de PVP em Archa, foi tranquilo. Foi tranquilo, e felizmente a peça já dropou há algum tempo e foi bastante rápido. Portanto, era isto que tinha para vos mostrar hoje. Espero que tenham gostado. E, quanto a vocês, vejo-vos no próximo vídeo.